Parabéns. Obrigada, viu? Sim. Tá bom. Mamãe, meu dente tá mole. Tá mole teu dente? Aham. Uhum. Muito bem. Ela tá aqui. Pode descer. Olhem esse o jeitinho dela. Pode descer, amor. Eu só venho aqui quando vejo assim. Dá uma esticadinha, porque está perfeito. Fez com muito carinho, com muito amor. Então eu só dou o toque final assim. Já não dá para arreglar por dentro, né? Aqui fica um arrugadinho, mas é parte da moda dela. Tá tudo bem. Tá tudo bem. E já está. Eu deixo assim, porque foi o que ela fez com carinho e ela tá aprendendo. E está quase perfeita, sim ou não, meninas? Por favor, deem os parabéns para minha filha. Olha, agora meu filho quer arrumar a cama. Olhem, tá aqui a cama dele, já tava começando. Olhem, vamos ver como que ele faz. Ai, que lindo. A maternidade dando retorno. Tem que te ajude? Tá bom. Essas duas têm que colocar uma capa. Mas depois eu coloco. Muito bem. Agora tem que dobrar sua pijama. Minha pijama? Aham, assim como a Rafa. Não consegue? Quer ajuda? Não. Você consegue, né? Tem que esticar, vem assim, esticar. Já vou eu esticando aqui. Não me toque. Na verdade, é que aqui... Opa. Tem, não sei se se apressa, mas tem dois colchões. Por se alguma vez vem na visita e tal. Que não seja minha mãe, porque minha filha gosta de dormir com minha mãe. E em breve temos novidades dela. Então, olhe como ele tá fazendo. Oh, meu filho, que lindo. Muito bem. Muito bem. Muito bem. Uhum. Quer ajuda nele, né? Opa, saúde. Meu filho tá meio agripadinho, mas eu vou dar um xaropinho. Tem um xaropinho natural, que é muito bom. Mas já tá acabando. Tá bom? Ele que eu acho que ele, como tá do avesso, que colocar. Bem, não consigo. Vamos dobrar já? Tá bom, meu amor. Pode dobrar, tá. Ficou assim? Ai, que lindo. Olha como ele arrumou a cama. Que legal. Parabéns. Posso pôr esse aqui? Assim? Uhum. Muito bem. Vou colocar esse assim. Gente, ele tá assim amassadinha porque vira e mexe, ele gosta dessa. Aí coloca como a capa de algodão. Falta esse aqui, que eu coloco para ti. Tu coloca? Tá bom. Onde você? Aqui, do ladinho. Muito bem. E a Jamita, onde está a Jamita? Olha, uhum. Coloca a Jamita ali. Isso, amor. Muito bem, meu amor. Parabéns, bravo. Bravo. Muito bem. Aí depois eu venho e dou meu toque, vocês já sabem. Eu te amo, meu amor. Te amo. Te amo, bom dia. Pode descer? Vamos. Aí eu venho, dou meu toque. Coloco bem aqui, que sempre... Mas está tudo lindo, né, né, Léo? Mas já... Ela poucas vezes faz, mas já tá começando a fazer, isso é bom.
roupa de rachuros. Roupa de rachuros. Caiu uma aqui. De mas, roupa vamos de colocar ano. Aqui. Estão não, não, as peças. Só coloca para lá, gatinho. Muito bem. Bem, tu me vai dando? Sim. Eu tenho tudo aqui. Tu tem dentro. Tudo aqui dentro. Este. Muito bem. Opa. Gracias. De nada. Epa. Que a roupa que caiu. Antes. Muito bem. Diogo. Tudo, tudo, tudo. Uhum. Tá com frio já? Com frio. Vou colocar aqui tua frutinha, tá bom? Eu sou macio. O Léo, ele já comeu o iogurcinho e a frutinha. Agora eu vou... ele acorda sempre mais cedo. Agora eu vou dar um mingau de aveia. E vou fazer um pãozinho na chapa com ovinho. Com cheiro verde, que é cebolita china, que é cebolinha, que vocês chamam. Léo, onde que tu foi? Eu acho que ele foi no seu quarto. Tá no teu quarto? Tá bom. Olha como é a constância de dizer a uma pessoa como tem que fazer, ainda mais uma criança. Como ele tem tapete no seu quarto é bem pequenininho. Eu acho que mais o tapete é a metade disso, desse tapete daqui da sala. E entrando no seu quarto já tá seu tapete. Então, toda vez que a gente vai no tapete, tem que tirar os chinelos. E eles vão só de pés mesmos. E colocam os chinelos. Ah, que sushompa. Vou te ajudar. Tá bom. Agora vai. Vamos embora. Aí o que ele faz? Ele coloca o chinelo. Fecha a porta. Fecha a porta? Vamos deixar a porta aberta para ventilar, filho? Deixar a porta aberta para ventilar. Como vai, minha menininha? Acabou. Muito bem. E eu também, minha acabou. Gente, eu preciso dar uma atenção a esses bolos, esses balões, que foi o aniversário do meu filho. E sobraram esses balões, né? Foi aniversário na escola dele. A gente só comemorou lá, porque tem mais amiguinhos e tal. Ele adora. Eu falei que ia tirar umas fotos aqui, bem bonitinhas. Talvez eu faça um bolo este final de semana e tire umas fotos e tal. Mas vou ver. Vou ver. Porque preciso tirar eles. Eu já postei no grupo de WhatsApp daqui do condomínio para ver se alguém quer pegar, né? E reutilizar. Já me mandaram uma mensagem. Assim que acho que eu vou fazer o bolo hoje. Não sei se vai ser ele nesse vídeo e vou tirar as fotinhas. É de fonte. Gente, vou esquentar aqui nessa panela o mingau de aveia. Já tem bem pouquinho. E para ele ficar no ponto, eu coloco um pouquinho só de leite. Deixa eu ver se ainda tem leite aqui. É bem pouquinho. Então vou fazer isso. Gente, ele fica assim com os cravos. Não sei se dá pra ver. Um cravo da Índia. Mas meus filhos já são espertos em tirar. Eu, cada vez que vejo, eu vou tirando. Mas, se ficarem ali, eles são bem espertos e tiram. Agora que já tá mais grandinho, né? Quando tava um bebezinho, não. Tu quer fazer cocô? Bem na hora, não? Bem na hora. Bem na hora. É isso que é uma mãe. Normalmente eu acordo cedo com ele, um sábado. Se eu acordar, aqui está a canela, vou tirar. Se eu acordar com ele cedo, eu deixo meu marido descansar.
Até que ele acorde sozinho. Aí, como eu já acordei sábado, domingo eu sou que dorme um pouquinho mais e ele fica com as crianças um pouquinho. Porque agora são, acho que é nem 8 da manhã, 7 e pouquinho. Daqui umas 8h30, 9h, ele acorda e amanhã é meu momento. E mesmo eu acordando já mais cedo, eu fico aí na cama, deitada um pouquinho. Eu acho que não tem mais cravo. Vou antes de esquentar, que bom que não coloquei aqui no fogão de indução ainda, tá desligado. Vou no banheiro com ele. Gente, meu filho foi. Bom dia. Não vou filmar você, porque sei que acabou de acordar. Meu filho, como me viu ocupada, e isso é muito bom, viu que eu tava ocupada, foi lá e acordou o papai, que está com uma cara. Um beijinho, meu amor. Não, tu dá. Ele quer ser mimado. Aqui tá meu menino, vou focar também ele, mas tá ali. Gente, bom dia! Vou dar aqui o bom dia, sejam muito, muito bem-vindos. Eu já tava gravando, nem tinha pensado, na verdade, gravar. Mas minha filha falou, mãe, por favor, me grava estendendo a cama, fazendo a cama posta, né? E aí eu falei, claro, eu te gravo. Aí eu fui gravando o Leo quis, o meu pequeno quis que eu também grave ele. E aí eu já abri vlog, porque na verdade eu já tenho vários blogs atrasados, vários vídeos. Mas, por favor, não esqueçam de deixar aqui seu like, se inscrever e sejam muito, muito bem-vindas. Vamos começar mais um vídeo aqui no canal. Que? Que tu quer, filho? Eu quero comer. Vamos ver se hoje rola de colocar as fotografias aí nos quadros. Vamos ver. Tem que guardar esses ovos, tem que fazer um monte de coisas por aqui, mas hoje é sábado, eu não sei se vou fazer completinho, porque às vezes a gente tem outros planos. E, gente, desculpa, mas eu tô descabelada. Eu acordei assim com meu filho, 6h30 da manhã, de um sábado. Então, eu já coloquei aqui a frigideira, a aveia para fazer para eles o café da manhã. Cuidado.
tem aqui, criatura. Amigas, estamos aqui, vamos comer em um desses porquilos que vocês chamam. É bem gostosa a comida. Eles não gostam muito, eles preferem minha comida. Mas é sábado, tocava cozinhar aqui a moção. A moção falou, não, vamos comer na rua, vamos mesmo. E eu, vamos. Então vou mostrar um pouquinho da comida, porque é um buffet de comidas bem gostoso. Simples, mas gostoso. Quem ganhou? Adesivos. Adesivos? Por quê? Comeu tudo? Olha para mim. Onde está meu amor? Já foi para o coche. As roupas estão ainda meias molhadinhas. Peraí, para ver se está molhadinha mesmo. Estou colocando aqui as roupas porque lá já está com sombra. Acredito que esse aqui já secou porque eu lavei bem cedo. Vou pegar, vou recolher. Chegamos, gente, e eu tenho aqui umas compras. Essa aqui comprei ontem. Eu acho que tinha mais compras. Ah, tá. Uma compra da Camicado, da Topestoque, da Van. Tem aqui umas com ele e demais coisas. Tem um artesanato que eu fiz, inclusive eu gravei um vlog indo a outra cidade pegar um artesanato que tinha quebrado. Esse aqui tinha quebrado esse artesanato, inclusive parou de gravar aqui, inclusive deixa eu colocar aqui o controle, ele tá quebrado, mas eu não me quis desfazer. Aqui, se vocês conseguem apreciar bem, aqui é a parte de trás dele, quebrou, aí eu colei, mas de longe não dá para ver. Aí meu marido ficou com dor e falou, não, vamos comprar um igual. Mas, para minha sorte, não tinha um igual, tinha uma outra cor, aí eu peguei uma outras coisas. E eu vou gravar de novo esse vídeo de compras que vai ir depois
de um outro vídeo que hoje acabo de subir. Olha, gravei ontem, sexta-feira, hoje é sábado, e já editei e está subindo. Daqui a pouco, nos 10 minutos, eu acredito que vocês já vão vir, vão ver esse vídeo, vão assistir, e depois acho que segue esse aqui, ou o vídeo do final de semana indo a comprar o artesanato. Inclusive, queria dizer para vocês que se vocês me veem sem as unhas feitas ou com um novo esmalte e depois vem um outro esmalte que eu tinha passado, é porque assim, eu gravei uns 2 ou 3 vídeos, eu acho que uns 2 vídeos e meio, entre esse que eu postei, que acabei de postar, entre um outro passado e este que eu vou fazer. Então, eu me desorganizei porque gravei em vários dias. E quando eu gravo em vários dias, aí para pegar todos os vídeos e colocar em um só, fica um pouco mais difícil. Não é como de ontem, que eu gravei ontem todo dia e já me organizei. E hoje consegui editar e subir esse. Então, só para vocês dizerem, mas tudo aconteceu final de maio, princípio de junho, tá bom? Então, vou correr aqui, vou gravar, porque daqui a pouco o sol vai embora, a luz fica ruim. Gente, não vou dar spoiler, porque não sei se o vídeo de compras vai sair primeiro que esse, deveria, mas tem coisinhas por aí, acabei de gravar e depois já vou editar, vou recolher toda essa bagunça que fiz. O piso, o chão está limpinho, no sentido que passei um mop spray. Estamos sábado, na quinta-feira, fiz uma faxina no chão. Na verdade, vou ser bem sincera, não fiz faxina. Vi uma senhora para me ajudar. Então, ela lava os banheiros bem, limpa o chão e a parte de fora. Isso que ela mais faz, a parte de fora, que é mais importante para mim, porque aqui dentro eu tento dar conta, na parte da fora já não muito. As camas estão arrumadas, a roupa, eu entrei, a roupa que estava bem aqui, já não tem nada, mas as que estão ali ainda estão secando. Então, como estão secando, não vou recolher todavia. Eu vou colocar, sim, aqui, é que não posso, porque aqui estão as compras, mas ali tá as fotografias para colocar aqui nos quadros, né? Estou vendo que a janela tá bem suja. Sempre em essa fresta fica bem empoeirado, né? Então, semana que vem, eu vou fingir que não tô vendo, mas semana que vem eu vou pedir para a senhora que me ajuda, por favor, fazer os vidros, mas se não dá tempo, vou ter que fazer eu mesma. Então, eu vou colocar, vou fazer isso aqui agora e depois encerro o vídeo.
A Torre Eiffel, o que você achou? Gostou? E aquela outra coisa? Machu Picchu. Tu lembra quando fomos a Machu Picchu? Xixi. Já não lembra? Me molhei, eu ponhei... Tu quer fazer xixi ou já se molhou? Molhei minha roupa. Oh, acidentes que acontecem. Vamos ver. Eu estou morrendo de sono, acho, né? Nenenzinha. Do carro, baixo. Pode. Queres que te amarre o cabelo, Rafa? Agora sim, vou encerrando por aqui. Fiz muita coisa hoje. Parecia que não, mas deu para fazer. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Por favor, não se esqueçam de deixar seu like, comentar, compartilhar. E muito, muito obrigada por estarem aqui, por me dar apoio, por comentar. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.